Olá, querido Papai Noel. Meu nome é Tamires. Te escrevo esta carta para pedir sua ajuda. Tenho 3 filhos: Wendell, 8 anos, Luane, 6 anos e Dravi, 3 anos. Meus filhos me pediam um presente de Natal, mas no momento não posso dar. A Luane e o Dravi querem muito ganhar uma bicicleta. E o Wendell, uma cesta de guloseimas com alguns mantimentos. Sabe? Fico muito triste em ver meus filhos me pedir as coisas e não poder dar. Trabalho vendendo salgados em frente ao UPA. Mas o que ganho mal dá para pagar as contas. Quem é mãe sabe como é passar por dificuldades e ver os seus filhos pedirem e não ter para dar. Por isso, venho em meio a esta carta pedir a sua ajuda. Por favor, Papai Noel, me ajude a fazer o Natal dos meus filhos mais feliz. Desde já te agradeço e desejo um Feliz Natal.